Interessante, né, galera? Fala, galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. É o seguinte, né, galera, vamos começar a série aqui de Gran Turismo 6, né? Eu queria trazer o Gran Turismo 4 pra vocês aqui no canal, mas infelizmente não deu pra trazer por série de muitos problemas que teve, né? A do PS2, que, né, que não tava funcionando mais, não tava valendo mais nenhum jogo. É, e também questão de do emulador aqui do PC não rodar também o meu Gran Turismo 4, né? Eu até pedi pro Kate Pillar fazer um tutorial pra mim, fazendo as configurações, né, do Gran Turismo 4 pra rodar no emulador de PC SX, né? Que é o emulador de PS2 para computador, e eu não consegui rodar, né? Mas, então, felizmente, não deu pra trazer o Gran Turismo 4, mas trouxe pra uma versão mais atualizada, né? Do PS3 aqui, que é o Gran Turismo 6. Acabei pegando na sexta-feira, tá? É um jogo que eu queria trazer bastante pro canal, né? Não, na verdade, o 6, né? Mas eu queria trazer o 4. Mas como já não deu pra trazer, então vamos pegar o 6 mesmo, beleza? Bom, então vamos criar nosso piloto aqui, né? Saudações da Gran Turismo Association. Nós gostaríamos de oferecer a você uma ajudinha no seu desenvolvimento como piloto. Antes de tudo, precisamos que nos diga o seu nome. Ok, mano. Vou botar aqui meu nome, né? Tá meu nome real, né, velho? Samuel. A 10. Mentira, meu nome, não é meu nome real, não, né? Ninguém precisa saber, não. Tá, Samuel Kadesh. Só ficar S Kadesh, né? Olha lá, viu que eles cortam o primeiro nome. É, o que eu joguei aqui, velho, só foi o tutorial mesmo, tá? Esse tutorial aqui, ó. Mano, eu não me acostumei com a jogabilidade, cara, comparado ao 4, porque aqui o volante é bem mais duro, mano. O carro não vira. É bem diferente, tá? Talvez dê um rage por causa desse bagulho aí, mano. Mas fazer o que? A gente vai se acostumando.
Bem-vindo, Samuel Kadesh. Estamos em Brands Hatch, uma das pistas mais adoradas do Reino Unido. Participar de um track day será a introdução perfeita ao mundo do automobilismo. Será uma boa oportunidade de experimentar como é conduzir uma pista de verdade. Ó, colocaremos você atrás do volante do Renault Clio RS. Tente se acostumar com o comportamento do carro e como ele se move na pista. Ok. Além de direção, é mostrada na pista, use-se a como para te ajudar a percorrer a pista. Ah, ok, vambora então. Falei não. Bom, galera, pra quem não conhece Gran Turismo, velho, é um grande clássico da Sony, né, velho? Falar a verdade. É um jogo exclusivo da Sony. É um simulador real, né, velho? Pelo menos a frase do jogo, né? Quer dizer isso. Nossa, o carro não vira, é mó estranho esse modo aqui, ó. Depois tem algumas configurações, talvez seja isso, né? Como é que me assustar no início? Eu tenho que me desapegar um pouco da jogabilidade do Gran Turismo 4 e vim pra cá, mano. Isso é louco. Vamos lá, velho. Tem que meio que frear virando, né, velho? Mas também. Ok. Botando bem. Mano, não escolhi dirigindo não, velho. Igual no GTA. Vamos seguir a linha aqui, né, velho? Eu não sei por quanto tempo essa linha vai ficar, velho. Tá visto. É só por enquanto mesmo, vou me acostumando com o jogo. É, até em algumas corridas vocês podem ver também, nas primeiras corridas. Vocês podem ver essa linha aqui que vai me ajudar bastante, cara, isso aqui. Inclusive tá me ajudando agora isso, né? Porque até porque eu não conheço quase nenhuma pista aqui, né? Só conheço as pistas antigas mesmo. Essas novas aqui do Gran Turismo 6 não conheço nenhuma, cara. Até porque eu também nunca joguei os 5. Galera que tem PS3 aí e gosta de jogo de corrida, eu recomendo bastante, cara. Tá apenas R$50 ali. Você entra na PSN. Vai o cartão, é. Sei lá. Compra com gift card. Tá bem barato, pra ser, até pra ser um exclusivo da Sony, tá bem barato, né, velho? Na PSN, então. Mas o jogo tem a série 2013, velho. É um jogo bem bom, velho. Cheguei. Isso aí. Completamos o tutorial, mano. Bom trabalho. Muito obrigado, não, vou tentar novamente nada. Vamos lá, cara, fazer as corridinhas, né, velho? Pelo que eu sei, quem tem que comprar o Honda, né? Parabéns por terminar seu primeiro track day. Com recompensa, você recebeu alguns créditos para começar. Beleza. Vamos usar esses créditos para comprar o seu primeiro carro. Para comprar um carro, primeiro selecione a opção concessionárias. Por que não começa comprando um Honda Fit RS10? Tá bom, vamos comprar o Honda Fit RS 2010. É isso aqui, né? Tô mexendo no tamanho ali, como vocês podem ver. Isso aqui custa 17 mil. Vou selecionar a cor, velho. O preto bem bolado, hein, velho. Ah, não tem vermelho, então eu vou botar preto mesmo. Tá, exibição na galeria. Vamos ver como é que tá o carro. Ó. É que eu não gosto de carro redondo, mas a cor dele tá bem bacana. Tá, informação do carro. Tá, não quero saber isso não. Comprar. Sim. Entregando seu carro novo. Pega aí, né, velho? Oxi. Beleza. Parabéns pela aquisição de seu primeiro carro. Cada carro possui uma classificação de pontos de performance. Ou seja, PP, né? Ah, isso. Tô vendo esse PP ali, mas não sei o que que é. Que dá uma ideia da capacidade geral do carro. O Honda Fit RS10 tem 366 pontos de performance, né? Algumas corridas exigirão uma certa quantidade de pontos de performance para participação. Portanto, isso é algo que você precisa observar. Ih, velho. É mesmo, né, velho?
Mano, eu não gosto quando o jogo tem muito detalhe, tá ligado? Que me deixa muito confuso, mas sei lá. É a vida, né, mano? As concessionárias oferecem uma grande diversidade de carros. Para achar um carro, selecione concessionárias no menu principal para ver uma lista de fabricantes. Ao selecionar carros recomendados, é possível ver carros adequados a certos níveis de dificuldade de modo carreira ou de categorias de corrida específicas, como Super GT, carros de turismo e NASCAR. Ah, aí sim. Mas isso é só para corrida super, né? Então vamos lá então. Vamos agora começar a sua primeira corrida. Aí sim. Vá até classe amador no modo carreira e selecione a Taça Sunday. Beleza, amador. Taça Sunday. Bom, essa aqui é a primeira corrida então, né, galera? Vamos começar então aqui na Highway Speed. E depois tem na Autumn Ring Mini. Isso aí. Essas pistas aí são bem muito fácil de decorar porque já existia nos velhos Gran Turismo, né? No 3, no 4. Tá bem fácil de jogar. Esse rockzinho de início, maneirinho, velho. Gostei. Beleza. Grid de largada. Vamos mexer aqui nas configurações, né? Tá. Opa, ajuste a velocidade de deslocamento e sensibilidade dianteira. Resposta à entrada de direção de botões direcionais de controle. Ah, é isso, pô. Ah, bem melhor, mano. Não deixa normal. Tá. Deixar 5. E eu vou deixar. Deixar 2, 3. E vou vendo durante a gameplay, né? Como é que é a melhor forma de jogar, mano. Quero já deixar aquela antiga configuração, né, velho? É bem melhor, mano. Jogar com. Tá, pera aí. Vai começar a jogar com a sensibilidade bem maior, mano. Bem melhor jogar assim. Na moralzinha mesmo. Se eu achar uma configuração adequada, velho, vou nem precisar de botar essa linha aqui. A questão do pneu nem tem nenhum problema, velho. Vamos lá, velho. Porque às vezes, ó, ou o carro vira muito, ou vira nada. Nossa, freio demais. Acho que tá mais duro ainda, entendeu? Beleza, vamos passar esse vacilo aí. Uma tartaruga na frente. Muito aberto. São duas voltas só, hein? Nossa, é difícil, hein, velho? Chegar nos caras. Boa. Já passei um. Dois. Sem vacilar agora, hein, velho? Vamos lá. Tá, passar os dois agora, hein? Serinho mesmo, hein, irmão. Vai levar pra direita, então vou pra esquerda. Aqui, ó. Passar esse vacilo. Quem é esse vacilo vem primeiro, velho? O Fukuzawa, a minha, nossa. Pô, cara, jogar na lógica é bem mais fácil que na seta, velho. Mais fácil mesmo. Boa. Nossa, o maluco não vai frear não, mano. E freou nem. Foi nem um segundo. Ah, esse vacilo vai errar não, mano. Vai errar não, mas sei lá. Dá um mole aí. O primeiro dele deve ser bem melhor. Mano. Na reta ele me ganha fácil. O terceiro tá chegando em mim.
Droga, velho. Falei com esse maluco aí. Não, mano. Não, sai, sai. Ah, o cara fica na minha frente. Vai, vou ganhar velocidade agora, mano. Vou ganhar. Ah, vai. Ah, não vou ganhar, não. Pô, se não tivesse batido ali, hein? Caraca. Droga. Menos 180 milésimos. Pra ganhar essa aqui, tem que fazer a curva perfeita. Senão não dá, não, mano. Você é louco, hein? Primeira vez que tô jogando também, até que fui bem. Que da hora mesmo, velho. Gostei bastante esse jogo aqui, mano. Acho que a gente vai ter que refazer essa aqui, porque senão a gente não consegue fazer as próximas corridas, né, velho? Parabéns por terminar essa primeira corrida. Nos eventos de corrida, no modo carreira, você ganhará estrelas e créditos de acordo com sua performance. Agora vá lá e tente completar todos os eventos na classe, da classe madura. Ok? Certo. Agora vamos seguir para a próxima corrida. Seleção e sair. Beleza. Sair. Então vamos fazer a outra então, né? Já que eles estão pedindo, mano. Ixi. Você consegue ver o menu Start no canto superior direito? Não, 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 tá. É que eu tava explicando como é que configura o bagulho, né? Tá bom, não preciso disso não. Depois eu faço isso em off, né? Oh, vamos jogar essa aqui então. Se a gente não conseguir, né, a gente faz a outra lá, que a gente não conseguiu pegar a outra. Vamos lá. Será que tem que mexer aqui de novo? Opção de direção. Já tá, né? Mas. Tá, ah, vou deixar como é que tava antes. Né? Tive dificuldade. Melhor assim, cara. Eu não deixei assim, né, velho? Acho que foi por causa disso que eu perdi. Essa pista aqui também é do Gran Turismo 4, cara. Eu tô bem familiarizado já com ela, mano. Nossa, é muito fácil jogar nessa pista, cara. Mas o ruim é que o primeiro lugar também sempre se afasta. Incrível. Que isso, cadê o primeiro lugar? Tá lá na frente já, mano. Ainda bem que são três voltas. Mas tamo na segunda, mano. Ah, não, velho. Tem que refazer. Que isso, moleque. Já tô no bano. Vou fazer um negócio aqui. Opções rápidas. Cadê o mapa? Ah, tá aqui. Pista completa. Isso. Agora sim, ó. Agora sim, mano. Agora o bicho vai pegar, mano. Vamos lá, então. Eu só acho que os caras me indicaram o carro errado, mano. Sei lá. Esse carro aqui é muito ruim, mano. Muito lento, na verdade. Pra pegar o primeiro. Boa. Vamos lá, mano. Curvinha aqui é da hora fazer. Vamos. Pega o segundo lá, velho. Acelera muito.
Nossa, olha a terra. Perfeito agora. É, agora as configurações parece que tá dando 34 normal, né, é tipo a sensibilidade, né? Boa. Estranho. Vem cá, primeirão. Última volta, hein? Mano, esse cara é muito rápido, mano. Comparado ao meu carro. Boa. Fica aí, mano. Vem um pouquinho aqui, ó. A visão aqui. Pra ver como é que fica. O que vocês acham, galera? Comenta aí, deixa aí nos comentários a visão. Melhor pra vocês verem o gameplay. Que eu vi aqui da hora, mas tem que me acostumar. Vai, moleque. Boa. Se fosse do lado esquerdo seria mais fácil, né, velho? De ver. Boa. Aí, mano. Finalmente um. Isso aí. Beleza, conquistei ali um troféu da PSN, mano. Você mostrou o primeiro troféu. Isso aí. Pô, vamos tentar a segunda de novo. Deixa eu ver quanto tempo de gameplay já. 23 minutos. Beleza, 19 mil créditos. Será que já dá pra passar assim, mano? Já que passar, nem repito, tá ligado? Deixa eu salvar o replay aqui pra ver uma thumbnail depois. Sim, só vai play. Beleza. Vamos lá então. Opa, já dá pra jogar o próximo, mano. Aí sim. Mas é coisa do próximo vídeo, né, galera? É, esse vídeo aqui é só pra mostrar pra vocês mesmo. A primeira gameplay, tá? E pra mostrar pra vocês que eu vou começar a série aqui de Gran Turismo 6, tá? Vai demorar tempo pra caramba. Mas vai ser uma série que eu vou curtir bastante, tá? Espero que vocês curtam também. Então deixa no comentário o que vocês vão achar, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like e seu favorito, cara. É muito importante. É, me incentiva muito a continuar a série, né? E é isso, cara. Espero que vocês tenham gostado. Falou. E até a próxima. Fui. Nós.